Se voltar mais que eu esfaqueio muito mal, tiro vossas tripas. Pensavam que era quem? Fumarei com a cana para vocês. Oxe, pode passar na minha casa só do nada assim. Ei! Porra!
Você quer falar? Sim, sim. Eu cheguei aqui. Uhum. Tendo problema lá na minha casa, com a minha filha. O que aconteceu? Tem um jovem em casa da minha filha. Daí eu fui em casa dela. Em casa dele? Em casa dele, daquele jovem. Ontem ou hoje? Foi hoje. Hoje? Quando eu fui em casa dele, aquele jovem, começou a ameaçar. Nome dele é quem é esse jovem aí? Nome dele é Mandioca. Mandioca, não? Quem? Caloca. Caloca. Hã? Caloca. Caloca? Sim. Agora, aquele jovem. Assustou por quê? Tens medo de Caloca? Não é medo. Uhum. Papai, não é medo. Uhum. Aquele jovem tem crianças. Uhum. Foi confuso. Ah. Esse bairro que aquele lhe conhece. O Caloca. Lhe conhece? O Caloca? O Caloca. Aham. Uhum. Uhum. Só vira esse nome, Caloca. Caloca. Pensa que é nome de brincadeira. Deixa crianças aquele, é confuso. Agora você sabe, tem medo de Caloca? Não tenho medo. Uhum. Só é. Aquele jovem é muito confuso. Então, essa Caloca, eu posso bater. Esse Caloca? O Caloca, posso. Não é que tenho medo dele? Não tenho medo. Posso lhe bater. Esticar mais bem. Mas ele negou grávida por quê? Não sei. Mas esse jovem. Uhum. Mas. Ah, meu Deus, eu conheço o aquele. Você tem medo de Caloca? Não tenho medo dele. Agora quero explicar. O Caloca, eu posso bater de Caloca. O Caloca? O Caloca, não tenho medo de Caloca. Engravidou sua filha, Caloca. Sim, Caloca. Então, esse é o Caloca que você conhece, que você tem medo dele. Eu posso bater Caloca. Mas. Lhe estragar bem mesmo, Caloca. Eu, Caloca, posso bater Caloca. Não tenho medo de Caloca, posso bater. Papai. Papai, eu nasci o senhor. Não. Não é isso, senhor. Eu estava esperando você. Quando estava saindo da minha casa, eu disse o quê? Não. Para, mulher. O quê? Eu disse o quê? O problema é você. Esse assunto. Eu não disse o quê? Eu ia dizer. Não. Não sei o que eu disse. Eu não parece. Com calma. Cala a boca, pá. O que foi que eu disse? Não assim. Eu não tenho que te falar, viu? Com calma, pá. Até o segredo, eu expliquei. Eu disse muito bem que vou te falar vivo, não foi? Não, Caloca, não pode me matar, Caloca, por favor. Sai, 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 sai. Não assim. O que foi que eu disse lá? Não. Eu não sei que essa merda aqui é o lado do cara. Calma, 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 não assim. Não sei o que foi que eu disse. Cala a boca, eu estava a dizer assim. O que foi que eu disse? Ah, eu não disse que eu vou esperar. Eu disse. Eu não disse que eu vou esperar. Filho da caixa, pô. Vou lhe falar, senhor. Quer mais um? Alô? Raman? Como é que você está? Ah, estou bem, você está Raman? Eu estou bem. Ah, vamos lá. Raman? Oh, ontem eu vi um barulho aqui quando eu estava lá dentro. Ah? O que se devia com aquilo? Uma cena pequena, só um conta ali, chegava com a filha dela dizer que eu engravidei ela. Calma. Ah, mas não é grande coisa. Meu puto. Ah, não é grande coisa. Não é grande coisa? Ah, não é problema. Mas não, essa miúda é aquela que aparecia aqui, nós víamos todos os dias aqui? É ela mesmo, é ela mesmo. É ela mesmo. Agora, é sua namorada ou não é? Ah, não é. Meu puto. Você engravidou a miúda ou não? Mano, aquela cena eu não confirmo que é minha. Puto. Eu só neguei, aquela cena ali, né? Eu estou a te falar, eu sou uma pessoa tão importante aqui. Estás a ver como nós somos? Ah. E as pessoas, o que vão pensar de nós quando você negar essa gravidez dessa miúda? Aquela cena é paulada, não é minha cena. Ah, eu não estou não. A confirmar Alô. Nada. Mano. Alô, eu sou teu irmão, mais velho. Yeah, yeah, mano. Você tem que assumir esta barriga dessa miúda, tem que assumir. Ou se não é isso, eu vou tirar a tua mesada, sabes? Eu vou tirar a tua mesada para nos entendermos melhor. Assim é que vais assumir. Mano, como se aquela barriga não é minha? Meu irmão, estou-te a falar. Eu vou te ajudar. Vou abrir uma baraca, tá vendo? Ali no mercado. E vou te dar a motorizada que eu estou a andar com ele para fazer este taxi moto. Para você também sustentar a tua família. Você, assim, já está a crescer, pá. É de ver o que faço, tá vendo? Assim, não é de ver, sabe? Estava a negar a cena, eu não sabia onde ia pegar o taco para dar aquela criança. Meu irmão. Sabes que nós somos dois só. Ah, eu sei. Eu não vou te deixar na mão. Você tem que assumir essa barriga. Ok? Se for, está na Quando assim vou para o serviço, ao regresso temos que chegar à casa daquele senhor. Vamos pedir desculpa lá. Não é assim como se faz, meu irmão. Você já está a crescer. Tem que ter responsabilidade. A partir de hoje. Está vendo como o mano está andando bonito? Eu sou bonito, né? Então, você também tem que andar bonito. Já vai ser um pai, pá. Um sobrinho, mulatinho, vamos ter aqui em casa. Yeah. Ok? Tá. Eu vou para o serviço. Okay. Depois já volto, vamos lá. Tá bom, mano.
chove. Só por me pegar, este pai congelou o estudo aqui. Filha! Vai no céu! Filha! Fala se papai! Quer um feijão? Já cozinhou? Papai, que feijão? Se nós aqui só temos farinha. Só? Sim. Ah! Então, como isso aqui é de açúcar? Então, meu pai, deixa ele para o almoço, tá bem? Sim, papai. Sim, sim. Mas quem? Viemos aqui por bem, pai. Por bem? Sim, sim. Por bem mesmo? Por bem, pai. Então fica à frente da senhora, eu tô de medo. Tá bom, vou ficar, não é problema, pai. Sim. Não precisa ter medo, pai. Uhum. Queremos conversar com o pai, por bem. É por bem mesmo? É por bem mesmo, pai. Ok. Como é que está o senhor? Ah, eu estou bem. Ah. O senhor como está? Ah, nós estamos bem. Viemos aqui para conversar com o pai. Sim, faz favor. Queríamos pedir desculpas. O que aconteceu para o pai, para a miúda. Ah. Como já sabe, né? É meu irmão. Então, queremos conversar com o pai mesmo. Comigo? Sim, sim. O pai mais a miúda. Mas por bem mesmo? Por bem mesmo, não tem problema, pai. Filha! Traga você também. Mas por bem? Por bem, não tem problema, pai. Eu quis o senhor. Eu tenho medo desse homem. Pai, viemos aqui pedir desculpa. Por aquela ação que ele fez com o meu irmão, para a sua filha e também para com o pai. Viemos pedir desculpas mesmo. Agora, não sei se vão nos perdoar ou não, pai. Eu sei que o que meu irmão fez não é coisa boa. O que fez para a menina e para o papá, principalmente. Sim, sim. Então, como ele conversou comigo, eu conversei com ele ontem em casa. Então, ele vai falar por si mesmo aqui. Caloca. Sim, mãe. Pedir desculpa aqui. Não, não tenha medo, pai, não tenha. Há de falar, meu irmão. Pai, eu agi mal mesmo. Eu estou muito arrependido. Não ter assumido aquilo que são os meus próprios erros. Lógico. De facto, né, a barriga é minha. Eu peço desculpas, né? Estava com muito rancor, aquilo, um desespero que eu nunca ouvi, né? Então, vim na paz do coração, muito me desculpa. Já quero assumir. Vamos assumir, papai, sem nenhum problema. Vamos assumir, né? Vamos assumir. Tá bom. Isso eu acho que não é problema. O que eu queria é isso. Se vocês estão preparados para assumir? Preparação nós temos. Estamos bem preparados para assumir. Eu vou assumir minha cunhada. Pai, então, não se preocupa. Ela vai estar nas boas mãos. Então é isso que eu queria, sim. Pai, são jovens. Assim, já é bem sabido. Não tem problema. Não tem nenhum problema, pai. Não tenha medo. Eu que sou irmão dele. Eu assumo. Ok, tá bom. Não tem problema. Vamos já assim. É isso mesmo que eu queria. Não é preocupação. Não é preocupação, né? Não é. Tá bom, obrigado. Isso não tem problema. Agora, pai, nós vamos levar a miúda.
Ah, vamos levar. Vamos levar. Agora, se vocês estão para levar a miúda, ainda bem. Também agora estou cansado. Essa miúda agora come. Come muito já. Isso é normal nesse, nesse estado de agora, agora se vocês vão levar a miúda, epa, ainda bem. Epa. Estou a gostar de ouvir isso. Vamos isso cuidar. Não tem problema. Pode levar a miúda. O que eu vou pedir? Cuidar bem. Vamos cuidar, pai. Hã? Não se preocupe. Ainda bem agora eu vou estar livre, porque a miúda agora come muito. Não é problema isso, pai. Já. Vamos resolver isso. Também aqui como comer dele, é papinha só. Mata bicho, papinho. Ah. Almoço, papinho. Oh. Jantar, papinho. Ah. Agora, se você levar a miúda, ainda bem. Não, vamos, ainda vamos cuidar. Vamos cuidar. Vamos cuidar, não? Vamos cuidar. Vamos cuidar bem. Vamos cuidar muito bem, pai. Tá bom, não tem problema. Muito obrigado. Não tem problema. Pai, confia em mim. Eu sou o irmão dele, mas... Papá, como é que é? Papá, caloca. Caloca. Papá, caloca. Ah, para tua amiga ele conversar aí, não tem problema. Tem que levar sim, vamos conversar. Ah, é verdade. Aqui nós vamos conversar. É, vou poder conversar com ele. Opa, é isso que eu queria mesmo, sim, sim. Jovem, está assim, né? Jovem da Gol. Esse está me dando trabalho lá em casa. Mas eu não tenho gosto esse conversa. A princesa, né? Aquilo que aconteceu ali, né? Peço muito desculpa, não sabes, eu estava desesperado, não porque eu não gosto de ti. Eu amo o teu jeito de ser, mesmo. Então, amor, mesmo, eu mesmo fico muito triste mesmo, eu estou muito arrependido por ter feito aquilo. Mas também o que fizeste com o meu pai, eu também não, não gostei. E é por isso mesmo eu vim aqui com o meu irmão, porque mesmo eu agi mesmo como uma pessoa que não é humano mesmo. De verdade mesmo. Peço muito desculpas. Foi um ato mesmo desumano mesmo, eu quero você, eu quero de volta mesmo. Eu peço muita desculpa, amor. Quero cuidar de vocês. Eu não sabia o que ia dar para vocês os dois, então por isso estava muito, muito desesperado. É verdade que estás mesmo arrependido. Estou muito arrependido, querida. É verdade. Estou muito, muito de coração mesmo. Eu ainda te quero de volta. Não.